1855, onde o francês Nicolau Durand de Villegaillon chegou aqui ao Rio de Janeiro, principalmente aqui nessas rochas elevadas, nesse promontório, e aqui instaurou dois canhões, pretendendo instaurar aqui colônias chamadas França Antártica. Colocou esses dois canhões visando proteger a ilha, na época chamada de Ilha de Sergipe, hoje a atual Ilha de Villegaillon, onde se localiza hoje a escola naval. Logo depois, posteriormente, irei mostrar aos senhores onde realmente está essa escola, onde está essa ilha. Em 1567, este local passou a se chamar Bateria de Nossa Senhora da Guia, sendo ampliada e se tornando o principal ponto de defesa da Baía de Guanabara. Já em 1599, temos a madeira maciça e pedras semi-preciosas. A história conta que a imagem de Santa Bárbara ela não era para vir aqui para a Fortaleza da Cruz da Barra, e sim para o Forte de Santa Cruz, mas pelos nomes serem muito parecidos, ela acabou vindo para cá por engano. A lenda diz também que toda vez que tentavam levar a imagem de Santa Bárbara de volta para o Forte de Santa Cruz, o mar ficava revolto, o céu se fechava, então foi entendido que era de volta. Pode entrar não, tá, Guigui? Vem cá pra mamãe. Senhores, chegamos aqui ao busto do Marechal Emílio Luiz Malher, ele sendo patrono de nossa artilharia. Nascido em 10 de junho de 1801, na cidade de Dunkerque, na França, comandou o primeiro regimento de artilharia a cavalo na guerra que eu acredito que a maioria daqui conheça, a Guerra da Tríplice Aliança, ou a Guerra do Tuiuti. Marechal Emílio Luiz Malher teve uma ideia muito, muito boa. Por isso que viado é horrível. Na rocha da direita, onde se localiza aquela antena, está o Forte do Pico. Mais à direita, onde se localiza aquelas duas torres, está o Forte do Imbuí, onde hoje se localiza o seu Pesco. Voltando à nossa frente, à esquerda do Pão de Açúcar, onde se localiza aquela bandeira do Brasil, está o Forte Duque de Caxias. E atrás do Pão de Açúcar. Hoje você ainda tem celular? Dá uma condição de você falar comigo. Eu não sei se eu tenho. Não, mas... Tem que andar com água. Não, pode não. Mas a gente bebe água, tia. Porque tá aqui.